Bem-vindos ao curso básico de geoprocessamento. Meu nome é Davi Xu e neste módulo a gente vai dar continuidade sobre dados vetoriais. Entretanto, nosso foco vai ser principalmente na questão da manipulação desses dados vetoriais. No vídeo anterior a gente viu como consultava, extraía as informações para compreender os nossos dados e agora a gente vai começar a editar e manipular esses dados. Então, o que que a gente vai trabalhar nesses vídeos são? Nesse vídeo é a criação de geometrias de ponta a partir de uma tabela de coordenadas, e a gente vai trabalhar com o formato CSV. Além disso, a gente também vai fazer a criação de camadas de dados vetoriais, seja ela de ponto, linha ou polígono. E além disso, a gente vai aprender a editar as informações dentro dessas novas camadas que a gente vai estar criando. Em seguida, a gente vai ver como essas geometrias se relacionam entre si espacialmente. E por fim, a gente vai aprender a extrair dados estatísticos de algumas camadas vetoriais. Vamos começar então, só lembrando o que são os dados vetoriais. São aquelas formas de representar o mundo real, mas só que focando só em formas geométricas, sejam elas de pontos, linhas ou polígonos, certo? E vez ou outra a gente acaba se deparando com dados espaciais de uma forma textual, ou até mesmo numa forma de planilha. E quando a gente está vendo esses dados nesse tipo de formato, eles não estão necessariamente prontos para consumo numa plataforma de SIG. Então o que a gente vai ver agora é pegar esses dados que vêm em formato de texto ou planilha e converter ele para um formato na qual a gente vai começar a processar esses dados e visualizar esses dados dentro de uma plataforma de SIG, no caso o QGIS. Então a gente vai utilizar como exemplo a informação que esse blog disponibilizou, que seriam as coordenadas geográficas das capitais do Brasil. Então, se você quiser entrar nesse, a gente vai ver como faz, a gente vai extrair esses dados para gerar essa planilha e dessa planilha a gente gerar o tal do arquivo CSV. O que é o arquivo CSV? O CSV vem do inglês Comma Separated Values, que são valores separados por vírgula. Isso porque normalmente nos sistemas computacionais o ponto é utilizado para separador de casa decimal e a vírgula comumente é utilizado nesses formatos para separar valores. E esse tipo de formato, CSV, ele é um formato bem mais enxuto e do que as planilhas. Ele é um arquivo bem mais leve, que ele vai trazer só a informação que é necessária e separado de uma forma bem simplificada, na qual cada linha vai ser um registro. Normalmente a primeira linha é a linha do cabeçalho, né, das nossas colunas. E cada uma dessas colunas, então cidade, latitude e longitude, vão ser separadas por vírgulas. Então, a cidade, latitude e longitude a gente vê direitinho no programa de planilha, que é tipo a coluna A, a coluna B e a coluna C, e aqui a gente vê só o texto corrido. Então, vem cidade, vírgula, latitude, vírgula, longitude. Na linha seguinte vai vir o primeiro registro da tabela, né, do CSV, que vai ser o nome da cidade com seu estado, a informação de latitude e a informação de longitude. E a gente vai ver como preparar esse dado nesse formato para a gente consumir dentro do QGIS, para a gente poder ver as geometrias. Então a gente vai entrar nesse site, que eu já fiz, já deixei pronto aqui, que é esse link do Relógio do Sol. Você copia e cola esse link que você vai acessar esse mesmo blog. E você vai pegar essa informação aqui, ó, da cidade, e vai até o final. Copie essa informação com Ctrl C, ou vem aqui com o botão direito e copiar. E você vem aqui no seu programa de editor de planilha, vem e você vem colar. É que ele pergunta umas coisas, se você quer alterar, nesse caso a gente não vai alterar nada. Então dá OK. E ele vai disponibilizar a sua informação. De vez em quando a informação vem um pouquinho deslocada, então você só ajusta. E pronto, você tem a sua tabela. Só que essa tabela ainda não foi salva. Isso aqui foi um arquivo novo, que ele não tem nenhuma,
que ele ainda não foi salvo. Então você pode vir aqui em arquivos, salvar como. Em salvar como, você cria um nome que você quiser. Então, no caso, eu vou botar só cidades. Eu vou querer salvar no meu desktop. E eu vou querer não no formato ODS, que é o formato padrão do LibreOffice. Eu vou querer no formato CSV. Aqui as caixinhas no meu programa, no meu computador, vão ser um pouquinho diferentes da máquina de vocês, mas a ideia é a mesma. Você só tem que procurar qual é o tipo de formato de dados que você vai estar exportando. Aí você clica em salvar ou exportar, né? E você pede que você vai querer utilizar o formato de textual de CSV. É que ele pergunta alguns parâmetros e a gente vai manter a questão do delimitador de campo, que vai ser a vírgula. E nesse caso, o delimitador de texto vai ser as aspas duplas. Então você dá um OK. E pronto. Seu arquivo foi salvo. Agora você vai vir no QGIS e a gente agora vai para o QGIS para poder trabalhar com esses dados. Dentro do QGIS, a gente vai trabalhar, uma vez criada nossa tabela CSV, né, nossos dados serem exportados em formato CSV, a gente vai procurar aqui esse símbolo, esse botão, para a gente poder importar. E ele vai abrir essa janela. Então, tem várias formas de abrir essa janela, mas esse símbolo é um atalho. E aqui a gente vai selecionar o nosso arquivo e vai determinar que é um arquivo CSV, vai determinar qual é o campo de longitude, que vai ser no campo X, o campo Y vai ser o campo de longitude, e no caso as coordenadas estão em grau, minuto e segundo, que a gente vai explorar mais adiante. A gente vai explorar essa janela melhor quando a gente for importar os arquivos, tá bom? Então vamos lá para o nosso QGIS, que já está aqui, aberto. E nota o seguinte, quando a gente pega o arquivo CSV e a gente só joga ele para dentro, ele vai importar como se fosse uma informação textual, mas não vai perguntar nada para plotar e visualizar esses dados. Então a gente não vai usar essa forma de importação, não vai ser arrastando, tá? A gente vai buscar aquele botãozinho da vírgula. Então a gente observa que o botãozinho de vírgula não está disponível aqui no meu QGIS. Então o que a gente vai fazer, ó, dentro da barra cinza você vai clicar com o seu botão direito. Aí você pode adicionar e editar os painéis, habilitar e desabilitar os painéis, mas nesse caso eu vou querer mexer nas barras de ferramentas. Eu vou procurar isso aqui, gerenciar camadas. Quando eu habilito esse, me criou essa barra aqui. E dentro dessa barra vai estar aqui, ó, aquele símbolo de mais e vírgula. Quando eu clico aqui, ele vai abrir justamente aquela janela que a gente tinha comentado antes. Então esse é um atalho para a gente poder acessar esse tipo de dado, né? De janela. E outra forma de fazer isso é buscando esse botão aqui, que é o gerenciador de fontes livres de dados, que vai ser a mesma janela que a gente utilizou para adicionar dado vetorial. Nesse caso, a gente vai procurar esse vírgula aqui para adicionar. Então, essa função está disponível tanto nesse atalho como em camadas, na aba de camadas, em gerenciador de fonte de dados. O importante é que você venha aqui e venha nessa aba de texto delimitado. Na aba de texto delimitado, você vai procurar o seguinte: você vai procurar o nome do seu arquivo. Aí você vai nos três pontinhos. E aqui é aquele arquivo que a gente tinha acabado de exportar, o cidades.csv. Esse dado também está disponível na plataforma. Se vocês tiverem dificuldade de salvar ou tiver algum problema com o seu programa de planilhas também, então você só clica. E aqui ele puxou automático, a gente consegue visualizar. Ele identificou automaticamente que é um arquivo CSV. E aqui a gente vai trabalhar nas
opções de definição de geometria. Eu vou aumentar aqui um pouquinho para ficar melhor de vocês visualizarem. A gente vai puxar então as geometrias como coordenadas de pontos, sendo que no campo X a gente vai colocar as informações de longitude. E no campo Y a gente vai colocar as informações de latitude. Olhando para os nossos dados, a gente observa que os nossos dados são no formato de grau. Então, Aracaju está em 10 graus, 54 minutos e 40 segundos sul. Ah, então é melhor. Então, você tem que habilitar essa caixinha, porque as suas coordenadas estão em grau, minuto e segundo. E o sistema de projeção, você pode escolher o sistema do projeto, que no caso é o WGS-84 ou o Civ 2000, mas nesse caso não vai fazer muita diferença, porque a gente vai mostrar agora não. E é isso. Você preenchendo esses dados, a gente vai conseguir preencher uma nuvem de pontos do nosso das nossas capitais. Certo? Então você clica em adicionar. Você vê que foi adicionado alguns pontos no nosso mapa. A gente fecha aqui e a gente pode olhar o nosso mapa. Mas olhando as capitais, a gente observa alguma coisa um pouco de estranho. Então a gente pode vir aqui e buscar o nosso mapa de referência nas nossas conexões XYZ e pedir para abrir o OpenStreetMap. E vou botar ele por baixo. Então, o OpenStreetMap está por baixo e aqui ele está marcando por cima as cidades. Percebam que essas informações estão aparecendo em um lugar que não é o Brasil, estão caindo em Madagascar. Então, observa que nossos dados eles estão caindo mais ou menos na mesma latitude, né, em relação ao Brasil, mas só que eles estão espelhados, né, por conta do meridiano de Greenwich, que está mais ou menos aqui. Então, os nossos dados eles estão caindo, que deveriam estar caindo do lado oeste, eles estão caindo do lado leste. Então, vamos olhar um pouquinho mais a nossa tabela, no, os nossos dados de origem, para poder conhecer um pouquinho mais o que está acontecendo. Quando a gente está trabalhando com a tabela de coordenadas e a gente está importando os dados em CSV, a gente fez tudo certinho. Os dados são em grau, minuto e segundo. Mas só que percebam que os dados estavam dessa forma: 15 graus, 46 minutos, 47 segundos, S. 47 graus, 55 minutos, 47, O. Normalmente, sistemas computacionais eles não trabalham em português. Então esse é um problema e é uma coisa que a gente está atento quando a gente tem que estar atento quando a gente está usando dados em português. Dependendo do programa que você for utilizar, esse é um tipo de cuidado que você vai ter que sempre ter. Esses dados que estão com o O, estão de oeste, tem que ser convertidos para outro formato, de W para West, que vem do inglês. Então aí a gente vai conseguir fazer a importação desses dados nesse formato. Uma outra forma de converter esses dados para poder diminuir a questão do erro de português e inglês é utilizar o formato de grau decimal. O formato de grau decimal é justamente uma forma numérica de você representar esse dado da localização da coordenada dele. Mas só que em vez de você pegar esses graus, minutos e segundos, você quebra esses valores para um número decimal. E essa daqui é a representação dessa coordenada. E a gente vai ver como é que faz a conversão. Vocês viram como é que faz a conversão usando a calculadora do INPE. E agora a gente vai utilizar uma outra fonte de dados para poder fazer esse tipo de conversão também. Então, uma das formas que a gente tem para poder corrigir a nossa tabela de CSV é trocar todos esses Os nos registros das coordenadas, né, para W. Então, a gente seleciona esse daqui, vai vir aqui em edição. Você vai buscar a ferramenta do seu editor de planilha de busca e substituição. Aí você vai botar aqui o O, né, que a gente vai trocar e vai substituir por W.
Normalmente esses programas eles têm a opção de você aplicar a sua busca só na seleção. Porque se eu pedir para ele trocar em todo o texto, ele vai trocar todo o O de longitude, de Belo Horizonte, de Boa Vista, vai trocar tudo por W. Não é isso que a gente quer. A gente quer trocar só o que está dentro da nossa das nossas coordenadas. Então a gente vai trocar o O por W somente na seleção. Aí você troca todos e você nota que agora está tudo com um W. Então agora, nesses nossos dados, a gente vai vir aqui e vai selecionar arquivo, salvar como. Aí vou botar cidades W, para lembrar que a gente está usando W. E eu vou botar para salvar. Eu peço para usar o formato CSV. E pronto. Aí agora vamos plotar de novo os nossos dados para a gente poder visualizar. Então esse dado aqui de cidades, a gente viu que está errado. Tudo bem. Agora a gente vem aqui em importar. A gente vamos puxar agora vindo lá em cima, no gerenciador de fontes de dados e buscando a aba de texto delimitado. Você vem nos três pontinhos, seleciona cidade W, clique em OK. Aí algumas coisas já são preenchidas, o nosso arquivo é CSV, ele já reconheceu longitude e latitude, como o grau, minuto e segundo também já está habilitado, e está puxando em WGS84. Ó, vamos ver aqui, ó, tá tudo vindo em W, né? Então tá certo agora. Agora a gente pode pedir para adicionar. A gente fecha e olha só. Os nossos dados estão vindo aqui. Mas só que tá vindo estranho, porque tá com uma distribuição parecida com a do Brasil, mas tá bem deslocado, né? Em relação ao nosso OpenStreetMap. Quando a gente começa a dar zoom, o OpenStreetMap ele ajusta a forma de visualização por conta do tipo de conexão, de XYZ. Então agora, quando a gente dá um zoom um pouquinho maior, ele vai corrigindo e recarregando os tiles, e a gente consegue ver justamente as nossas capitais. Então a gente conseguiu importar. Eu vou sugerir agora de vocês pausarem o vídeo e replicar o que a gente fez agora, e eu acredito que em 10 minutos seja tempo suficiente para vocês poderem realizar essa atividade. E depois a gente dá continuidade, tá certo? Bem-vindos de volta. Espero que vocês tenham concluído a atividade com sucesso. E agora a gente vai ver um pouquinho uma nova abordagem de como fazer a mesma resolução do problema, mas ao invés de trocando a letra O por W, a gente vai utilizar o grau decimal. Então, para isso, a gente vai utilizar esse site, né, que se chama SpeechesLink. E a gente antes tem que entender um pouquinho mais a relação da diferença do grau decimal para o grau minuto segundo. Quando a gente fala de grau minuto segundo, quando a gente fala de minuto segundo, lembra muito em relação ao relógio, né? Então a gente, nosso tempo, que 1 minuto tem 60 segundos. E esse mesmo tipo de relação vale para os grau minuto segundos. Então se eu tenho 1 minuto e eu quero converter esse 1 minuto para segundos, o que eu tenho que fazer é pegar esse 1 minuto e multiplicar por 60. Então vou ter 60 segundos. Se eu tiver 2 minutos, eu multiplico ele por 2 por 60 e eu vou ter 120 minutos. E se eu quiser fazer a operação contrária, pegar os segundos e converter para minutos, é da mesma forma. Então se eu tenho 60 segundos, eu quero converter 60 segundos para 1 minuto, para minuto, eu pego 60 e divido por 60 também. Então vou ter 1 minuto. Então se eu tiver 120 segundos, eu divido tudo por 60 e vou ter 2 minutos. A relação de minuto e segundo em 60 unidades é a mesma para grau minutos. Então se eu quiser trabalhar com a mesma ideia de pegar um grau e converter para minutos, eu pego a quantidade de graus e multiplico por 60. E se eu quero pegar de minuto e converter para graus, eu pego e divido por 60. Agora, quando eu quero converter de segundos para graus ou de graus para segundos, é a mesma ideia, o mesmo passo. Então, se eu tenho 1 grau, eu quero converter para minuto, eu multiplico por 60.
E esse 1 grau, que são 60 minutos agora, eu vou multiplicar novamente por 60 para ter quantidade de segundos. Então, 3.600 segundos. Então, se eu quiser fazer uma conversão direta de 1 grau para uns para segundos, eu pego 1 grau e multiplico por 3.600. E a relação inversa é a mesma. Então, se eu tenho 1 segundo, 3.600 segundos, e eu quero converter ele para graus, em vez de ter que fazer duas vezes a mesma etapa, é só pensar direto que tem que fazer 3.600. Tudo bem? Isso é uma fórmula. A gente tem aqui uma fórmula no LibreOffice que a gente tem. Funciona essa fórmula. E funciona até para quando a gente leva em consideração os valores negativos, que a gente pode observar aqui. Então, se eu tiver uma tabela que tem menos 1 grau com 60 minutos e 3.600 segundos, vai dar menos 3 graus. E a mesma coisa, se eu tenho 1 grau positivo, 60 minutos e 3.600 segundos, quando eu quiser converter esses valores para grau decimal, vai dar 3 positivos. É importante lembrar que a diferença de graus positivos, né, e negativos quer dizer se eles vão estar a leste ou a oeste, ou a norte e sul, se for, depende se for latitude ou longitude, tudo bem? Isso aí é retomando um pouquinho dos conceitos de cartografia. Mas se você não quiser fazer uso da ferramenta do LibreOffice, você também pode fazer o uso dessa ferramenta do SpeechLink, que é esse site, em que você tem um conversor. Na hora você pode botar. Ele funciona de uma forma um pouquinho diferente da calculadora do INPI, porque ao invés da gente fazer uma coordenada por vez, a gente pode fazer uma lista de coordenadas, o que pode ganhar um tempo, se você não ter que estiver corrigindo um por um, digitando um por um ou convertendo um por um. Então, você pode colocar tudo de uma vez e ele vai devolver o resultado tudo de uma vez, desde que esteja nesse formato. Então vai ter que vir o valor em graus sem o zero. Então vai ser 47, não 0,47 W, para mostrar que é leste, west, né? Do lado oeste. 0,4 minutos, 0,34 segundos, vírgula 22S, 49,54. Então, eu vou propor de vocês fazerem essa atividade, pegar aquela tabela daquela planilha CSV e converter isso daqui para preencher dessa forma aqui, tá bom? Para vocês poderem fazer a conversão direta. Eu imagino essa atividade tem um tempo médio de 10 minutos e você pode fazer ela de diversas formas, tá? Você pode fazer na mão ou até mesmo tentar usar algumas funções da planilha, para ver se te ajuda. Então, pausa o vídeo agora e daqui a 10 minutos, tenta marcar no relógio, né? A gente volta com a resolução, tá certo? Bem-vindos de volta, espero que vocês tenham concluído a atividade. E agora a gente vai trabalhar com essas duas colunas e converter ela para que elas fiquem nesse formato do site, né? A vantagem de se utilizar esse site é porque você pode fazer diversas conversões, né? Utilizar os graus, minutos, segundos, grau decimal e até mesmo usar os dados em UTM, que pode ser muito útil para a gente, porque a conversão de UTM pode ser um pouquinho mais complicada fazer na mão. Então, esse site é muito bem-vindo, principalmente quando a gente está lidando com informações de UTM. Nesse caso, para fins didáticos, a gente vai fazer a conversão de graus, minutos e segundos para graus decimais, utilizando seis casos decimais. Mas para isso, a gente tem que respeitar essa regra, que o dado vai ter que vir nesse formato. Então, o que que a gente faz? Primeiro, perceba que está primeiro longitude e latitude vem depois. E aqui a nossa tabela está vindo como latitude e depois longitude. Essa é uma coisa que a gente já tem que tomar um pouco de cuidado, certo? Bom, mas de qualquer forma você pode fazer essas alterações na mão, um por um, ou você pode tentar aproveitar de algumas ferramentas do computador para fazer isso. A gente já viu anteriormente que se a gente selecionar um conjunto de células, vir em editar, localizar e substituir,
Eu posso trocar os meus W's por nada e eu vou apagar todos os meus W's. E além disso, eu posso vir e substituir o símbolo de grau por W. Ou seja, aquele meu formato de longitude que é 07W4041418, eu já vou ter ele todo pronto. Com dois comandos aqui, em vez de ter que entrar célula por célula para ir substituindo. O que eu preciso ajustar agora é a questão do 0,47. Tem que ser 0,47, não 0,47 ou 0,37. Como é que eu posso fazer isso? Eu posso usar utilizando duas funções. Uma é a função write, que a função write vai pegar sempre os últimos caracteres de um dado texto, que nesse caso eu vou pegar a célula de longitude, e eu vou usar duas funções agora. Uma segunda função que eu vou fazer o resgate é a função de length, que nesse caso eu vou escrever com LEN. A função de len, ela vai me dizer o tamanho de uma dada célula, que nesse caso, quantos algarismos, quantos caracteres ela tem. E essa daqui eu quero que seja na mesma célula de referência. Então eu tenho que nessa célula vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E eu quero que ele fique com um valor a menos. Quando eu clicar em Enter, ele vai me retornar justamente todo o meu texto, mas só que sem o meu primeiro caractere. Eu dou dois cliques aqui no, nesse quadradinho, ou arrasto, e eu aplico isso para todo mundo. Então não tem que ficar trocando célula por célula e fazendo sem fazer edição manual. Aí eu vou botar como nome dessa coluna só long DMG, DMS, só para organizar. E agora eu vou fazer a mesma coisa para latitude. Posso copiar esse valor aqui pra... E eu vou trabalhar aqui também nesse novo formato, né? Então a mesma coisa, eu pego esses valores, substituo, pego todos eles e uso a minha ferramenta de localizar e buscar. É localizar e substituir. Então, os meus valores de S, que está no hemisfério sul, eu vou trocar por nada. E olha só que interessante. Ele não trocou todos os valores. Por quê? Porque existem duas capitais brasileiras, a Boa Vista e Macapá, que ficam no hemisfério norte. Por conta disso, não é aplicado a todos, mas o meu retorno ele vem já selecionando quais foram as células alteradas. Então, se eu quiser vir agora e botar o meu símbolo de grau e trocar por S, ele vai substituir só nessas células selecionadas. Então, você bota trocar todos. Aí, no caso, ele trocou também aqui do lado, que eu esqueci, que eu selecionei sem querer. Aí, tudo bem. Acho que a gente vai usar essa coluna aqui, então não tem problema, posso apagar isso aqui. E a outra alteração que eu preciso fazer em relação aos nortes. Eu posso fazer na mão ou usando a ferramenta de busca, mas só como são só dois registros, eu posso fazer na mão. Então agora eu tenho meus dados no formato que eu quero, né? O valor do grau com o símbolo de ser leste-oeste ou sul ou norte, minutos, segundos. E a mesma coisa para o valor de grau em sul, minutos e segundos. Só tá me faltando uma coisa aqui. Eu esqueci que eu preciso utilizar as vírgulas. Então, esse valor de vírgula eu tenho que preencher tudo aqui. Pô, mas é trabalhoso assim desse tanto? Infelizmente é, porque trabalhar com informação textual é uma coisa que a gente deve evitar ao máximo, porque informação textual ela é muito cheia de detalhezinhos que acabam
atrapalhando o nosso processamento. Então, se vocês, durante o trabalho de vocês, for solicitar informação para alguém, tenta trabalhar com grau decimal, que vai ficar bem mais fácil, porque esse tipo de conversão já sairia bem mais fácil. Então, a gente bota aqui os dados e quando a gente clica em converter, os dados já vão vir todos em grau decimal. Então, nessa planilha, eu posso colocar aqui os meus valores, né? Eu vou botar a vírgula como separador de casa decimal. E aqui eu vou botar longitude, GD, de grau decimal, e latitude, GD, de grau decimal. Essas outras informações eu não vou precisar mais, então eu já posso eliminar elas. Se você quiser, vamos manter, que a gente faz uma outra coisa aqui na atividade. E esse daqui eu vou agora exportar esse arquivo como arquivo CSV, mas só que não com o nome de W. Agora eu vou botar com o nome de GD, de grau decimal. Salvo. E agora a gente vai visualizar esse dado dentro do QGIS. Então a gente já viu como é que a gente pode importar. A gente pode importar os dados CSV vindo aqui, os três pontinhos. Puxo meu arquivo GD e carrego. O nome da minha camada eu posso mudar aqui e eu quero chamar, deixar como GD, só para ficar bem enfático que eu estou trabalhando sempre com grau decimal, usando CSV. Minha latitude, eu quero que seja longitude em grau decimal e minha latitude em grau decimal. Minhas coordenadas não são a mais em grau, minuto e segundo, então esse daqui eu vou desabilitar e o resto eu mantenho. Então eu posso adicionar. Então, só para finalizar, a gente pode mudar isso daqui de ordem e aumentar um pouco o tamanho da nossa simbologia, para a gente ver melhor onde é que estão localizadas as nossas capitais. E elas estão bem na mesma posição que quando a gente estava usando os dados, usando só substituindo o valor textual. O que é importante ficar nesse exercício é o cuidado que se tem que ter ao se utilizar dados textuais para fazer orientação de coordenada. Seja porque está em inglês ou em português, você troca um O por W, ou porque está em informação textual, que você tem que tomar cuidado onde é que está o W, onde é que está o S, onde é que você tem que ser com dois zeros. Não pode ter zero à esquerda. São vários cuidados que você tem que tomar cuidado quando você opera, que se você for fazer na mão, você está mais sujeito a inserir mais erro em cima dos dados. Então, ao se manipular dados de forma manual, tem que ter muito cuidado. E o dado, dado textual, ele está muito sujeito a erro. Ele é comumente utilizado, mas só que sempre quando você vai transcrever alguma coisa, sempre pode dar problema. Então fica aqui um alerta em relação a como operar esses dados. E eu não sei se vocês repararam, eu tive que retornar e refazer essa parte do vídeo, porque nessa parte, quando a gente criou cidades W e cidades GD, na hora que a gente foi manipular o dado de tabelas, olha só o que aconteceu. A gente manteve a longitude em grau decimal, manteve a latitude em grau decimal. Mas só que as colunas que a gente manteve foram as duas de longitude replicadas. Não teve a de latitude em grau, minuto e segundo. Ou seja, mais um motivo para a gente tomar cuidado quando a gente estiver fazendo edição de dado tabular. Então vai ter vezes em que você mesmo fazendo com cuidado, você acaba cometendo alguns erros. Então vamos tentar prestar atenção em relação a isso.
E tomar muito cuidado. Então, sempre que você está trabalhando com dado tabular e fazendo conversão, tenta tomar um pouquinho mais de cuidado e sempre volta para o seu dado para verificar se você está fazendo tudo certo. Tá certo? E é isso. Por enquanto, acho que foi muita informação por agora. Recomendo a gente dar uma pausa. Ah, e antes de mais nada, salvar, né? Que a gente carregou o arquivo em CSV, mas só que se a gente for ver, essa informação, ela é um arquivo CSV. E ele não está convertido. Não é uma camada de pontos. Então, para isso é importante a gente salvar a nossa camada, tá? Então, a gente vem aqui em exportar, salvar feição como. Aí, no caso, a gente está trabalhando com o arquivo Shapefile. Clica nos três pontinhos, você vai escolher onde é que você vai querer salvar o seu arquivo. E aqui eu vou botar cidades em grau decimal, por exemplo. Aí eu clico em salvar. E o resto dos parâmetros pode manter. Nesse caso, como está errado, né? Não tem nem longitude, então eu posso desabilitar. Porque eu não vou precisar dessas colunas, porque já está errado mesmo. Então a gente dá um OK. Então a camada ela foi salva como cidades GD, né? Aquele que tinha acabado de criar tinha sido GDGD. Então a gente desliga isso daqui e só para a gente poder ver, né? Então aqui a nossa camada tem um arquivo shapefile. Quando a gente clica, ele abre a pasta e a gente vê o conjunto de arquivos, né? E quando a gente vê também a nossa tabela de atributos, a gente vê que aquelas outras duas colunas que estavam erradas, né? A gente nem trouxe, então a gente só exportou a informação que a gente queria, que está em longitude, latitude e em grau decimal. Então é isso. Eu sugiro a gente agora fazer uma pausa. Que a gente vai retornar agora para a segunda parte da aula de manipulação de dados vetoriais, onde a gente vai começar a criar camadas vetoriais aqui dentro do QGIS. Tá certo? Então, bom descanso e até daqui a pouco.